No sertão, a chuva não é apenas água. É promessa, é vida, é a memória de tudo que floresceu, mesmo que por pouco tempo. E para mim, a memória da chuva sempre trouxe a lembrança dele. Você pode achar que a aridez da terra é a única verdade por aqui, mas a alma do sertanejo guarda histórias de paixões que desafiaram a seca e a tradição. O meu coração, por exemplo, ainda sente o cheiro daquela primeira chuva, e com ela, a dor de um amor que se perdeu como água no chão rachado. Meu nome é Josefa. Tenho 80 anos, e meus olhos, que já viram muitas secas e algumas poucas cheias, ainda brilham ao lembrar de um andarilho que me prometeu um mundo de palavras e liberdade. Ele não era daquelas bandas, nem tinha roça para oferecer, mas trazia nos olhos a imensidão do céu e na voz a cadência dos versos. Foi o único por quem minha alma de sertaneja se entregou por completo. Essa é a história de um amor que floresceu como a flor do mandacaru em tempo de seca. Raro, forte e breve. De encontros secretos sob a sombra do umbuzeiro, de poemas sussurrados ao pé do açude, e de uma escolha que me persegue até hoje, como a poeira nos caminhos. É a prova de que um coração pode se partir, mas a esperança, a poesia e a saudade nunca secam completamente. Eu era Josefa, filha primogênita de uma família de pequenos fazendeiros no sertão profundo do Ceará. Minha vida era regida pelo sol, pela terra e pelas tradições centenárias. Desde cedo, aprendi a valorizar cada gota d'água, cada grão de milho, cada pedaço de terra. Meu destino, traçado pelos meus pais e pelo conselho dos mais velhos, era claro: casar com um vizinho de boas terras, ter filhos fortes para a labuta e manter o legado da família. Mas meu coração, que batia no ritmo das canções de ninar e dos versos que eu lia escondida, ansiava por algo mais, por uma emoção que fosse além das cercas e dos currais. Foi em um fim de tarde, sob um céu de cores indescritíveis, que o destino me trouxe ele. Uma caravana de retirantes passava por nossas terras, e entre eles, um jovem diferente. Benedito. Ele não tinha a pele marcada pelo sol da roça como os nossos homens, mas seus olhos brilhavam com uma luz que parecia ter visto outros mundos. Andarilho, vindo de longe, carregava uma trouxa surrada e um caderno de anotações. Não era homem de enxada, mas de palavras. Seus lábios, macios, recitavam versos que falavam de rios caudalosos e cidades distantes, de um mundo que eu só conhecia nos livros. Ele era um poeta, um sonhador que vivia da arte de contar histórias. Seus olhos, de um azul que lembrava a pouca água dos açudes, me encararam com uma intensidade que nunca antes havia sentido. Começamos com trocas de olhares curiosos, depois algumas palavras tímidas. Em pouco tempo, nossos encontros sob a sombra solitária do velho umbuzeiro, nos arredores da fazenda, tornaram-se o ponto de fuga da minha rotina. Ele me falava da vastidão do mundo, das histórias que colecionava em suas andanças, dos versos que brotavam de sua alma livre. Eu, hipnotizada, absorvia cada palavra, cada imagem que ele pintava com sua voz. Nossos encontros eram furtivos, ao cair da tarde, quando o sol se punha e as estrelas começavam a pontilhar o céu. Sentávamos na terra seca, e ali, ele me recitava poemas, me contava sobre as cidades que havia visitado e os sonhos que carregava. Lembro-me da primeira vez que ele segurou minha mão, suas palmas macias contrastando com as minhas, calejadas pela lida. Meu coração disparou como cavalo desgarrado, e o mundo inteiro pareceu diminuir, existindo apenas nós dois naquele pedaço de sertão. Benedito dizia que eu tinha o cheiro da chuva antes de cair, e que meus olhos guardavam a esperança de uma colheita farta. Eu o amava com cada fibra do meu ser, com a intensidade que só um amor proibido podia acender, sabendo que aquele afeto era um segredo perigoso, uma flor rara em um solo árido, um destino que o sertão, com suas regras severas, jamais permitiria florescer. A presença de Benedito em nossas terras, mesmo que discreta, não tardou a ser notada. No sertão, nada passa despercebido, e a murmuração é como o vento seco que carrega a poeira para longe. Minha mãe, com seu olhar aguçado para a honra da família, foi a primeira a sentir a mudança em mim. As perguntas sobre meus passeios solitários ao umbuzeiro, os comentários sobre meu semblante sonhador, se tornaram uma constante. Até que, numa tarde quente e abafada, quando a seca castigava a terra, ela me confrontou na cozinha, enquanto eu preparava o cuscuz. Quem é esse andarilho que anda te rondando, Josefa?
A pergunta, direta e cortante como a faca de um vaqueiro, pôs fim à minha discrição. Confessei. E vi em seus olhos a dor de uma mãe que via seu legado ameaçado, misturada à fúria de quem protegia a reputação da família a todo custo. Meu pai, ao saber, não gritou. Seu silêncio foi mais aterrorizante que qualquer trovejo. Ele quebrou a cuia onde bebia água, um símbolo de nossa subsistência. Decretou que Benedito deveria partir, e eu ficaria sob vigilância. Fui proibida de sair sozinha, minhas cartas, se houvesse, seriam interceptadas. As conversas com as vizinhas, restritas. Mas nem a seca, nem o isolamento puderam apagar a chama do que sentíamos. Nossa última esperança era a cheia do rio, um sinal da providência. Se chovesse, ele prometeu que voltaria para me levar. Eu consegui, com a ajuda de uma prima mais nova, entregar um bilhete a Benedito, marcado para um último encontro no açude quase seco, antes que ele partisse. Ele me esperava à beira do açude, em uma noite sem lua, apenas com o brilho das estrelas do sertão. Eu fugi de casa, escondida, o coração batendo como um bando de pássaros assustados, os pés descalços na terra áspera. Benedito estava lá, de pé na beira da água barrenta, segurando um pequeno ramo de alecrim silvestre. Um sorriso triste desenhou-se em seus lábios. Vem comigo, Josefa, ele sussurrou, a voz embargada. Vamos para onde a poesia nos leve, para onde a gente possa ser só nós, longe dessas terras que não entendem nosso amor. Por um momento, a liberdade pareceu possível, a promessa de uma vida sem cercas e sem a aridez da tradição. Mas, de repente, o latido dos cachorros da fazenda quebrou o silêncio. Meu pai, acompanhado de meus irmãos, estava ali, suas silhuetas imponentes contra o céu estrelado. Ele havia me seguido. Nunca vou esquecer o olhar de Benedito. A luz da esperança em seus olhos apagou-se, transformando-se em desespero e, por fim, em aceitação. Meu pai o agarrou pelo braço, chamando-o de vagabundo sem eira nem beira e ameaçando-o de nunca mais pisar em nossas terras, sob pena de sofrer as consequências. Eu fiquei ali, paralisada, aterrorizada, sem voz. Na manhã seguinte, Benedito partiu com a caravana, sem sequer olhar para trás. Minha família arranjou meu casamento com o filho do vizinho. E assim, nunca mais o vi, nem senti o cheiro daquela chuva que ele prometeu. Naquela manhã, o pó levantado pela caravana de Benedito, sumindo no horizonte, era a imagem da minha própria alma se desfazendo. Presa entre as cercas da fazenda, eu esperava, com o coração apertado, por qualquer notícia dele. Cada troco de fofoca, cada viajante que passava, eu buscava um sinal, um sussurro que me dissesse que ele estava bem, que não tinha sido esquecido pela estrada. Mas as semanas se arrastaram, e o que chegou até mim, através de boatos esparsos e olhares de pena, eram apenas fragmentos de uma verdade dura. Soube que, após ser confrontado e humilhado por meu pai, Benedito foi avisado para nunca mais retornar. A reputação da nossa família, o poder do meu pai na região, havia sido esmagadora, implacável. Para um andarilho como ele, o sertão se tornará um lugar sem saída, e a poesia que o guiava, um fardo perigoso. Meu coração, já ferido pela separação forçada, partiu-se em um sofrimento que parecia não ter fim. Chorei noites inteiras, sentindo o cheiro de alecrim que ele me dera, agarrada à lembrança de suas palavras e dos sonhos que pintava com sua voz. Esperei por uma última carta, por um sinal de que sua alma de poeta não havia sido silenciada. Mas o que veio foi apenas o vazio. E o silêncio, um silêncio profundo como o fundo de um poço seco, que parecia engolir todas as minhas esperanças. Anos se tornaram décadas. Casei-me com um homem bom, da terra, tive filhos, netos, vivi uma vida de trabalho e família, uma existência abençoada com a rotina do sertão. Mas sempre houve um espaço, um canto em minha alma que Benedito havia tocado e que permaneceu intocado por qualquer outro amor. A poesia dele, a promessa de um mundo vasto, nunca me abandonou. Um dia, em uma tarde de sol a pino, enquanto eu varria a poeira da varanda, encontrei um pequeno livro de capa surrada, esquecido no fundo de um velho baú. Era um livro de poesias, e dentro dele, uma folha amassada. A letra, apesar do tempo, era inconfundível, era dele. Um poema inacabado, escrito para mim. Josefa, meu amor do sertão, onde quer que eu esteja,
levo seu cheiro de chuva comigo. Nosso amor não se perdeu, apenas virou verso. Se um dia a seca da vida nos der outra chance, prometo que faremos a chuva cair, e ela será eterna. Hoje, aos 80 anos, com a pele marcada pelo sol e a alma repleta de memórias, olho para as fotografias de minha juventude. Vejo a menina do sertão, ingênua, mas que amou com a força da caatinga. E que foi obrigada a abandonar a poesia que mais queria. Aprendi, na dor da experiência, que o amor verdadeiro pode ser esmagado pelas barreiras do mundo. Pela tradição, pelo preconceito, pela pobreza, pelo medo de desonrar a família. Mas também aprendi que, mesmo quebrado, mesmo ferido, esse amor deixa versos eternos no coração. E essa poesia, essa cadência da saudade, é o que me mantém viva. É a prova de que um coração pode se partir, mas a esperança e a memória de um grande amor nunca secam completamente. Se essa história de amor e poesia no sertão a tocou, deixe um comentário e conte. Você já viveu um amor que foi proibido pelas circunstâncias, ou conhece alguém que viveu essa dura realidade? Compartilhe sua história conosco. Não esqueça de se inscrever no canal Sabedoria em Contos para ouvir mais relatos emocionantes da vida real, que mostram como o amor e a coragem resistem ao tempo.